Aqui na Companhia Atlética, o seu filho é sempre muito bem-vindo. Professora Bruna, natação infantil. A partir de que idade as crianças podem começar a nadar? A gente recebe crianças a partir dos 6 meses de idade, sim, né? A gente trabalha dentro da metodologia Gustavo Borges, onde as crianças desenvolvem tudo que elas podem dentro d'água, toda a parte psicomotora, de habilidade aquática. Recebemos as crianças e fazemos 2 avaliações por ano, onde os pais levam para casa tudo que a criança já desenvolveu e que ainda está desenvolvendo dentro da aula. Muito legal. E a gente percebe que eles adoram, né? Muito gostoso. E não é só isso, não. Tem mais. Quer ver só? Olha, além da natação, professora Bruna, isso aqui é uma aula de taekwondo. Isso. A gente oferece mais 10 modalidades além da natação. Tem o taekwondo, o hapkido, o circo, a capoeira, o balé para as meninas, ginástica de solo, é muito bacana. Olha, você precisa conhecer a Companhia Atlética. O site para mais informações aqui na sua tela, qual o telefone, professor? 3904-6000. Companhia Atlética.